Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Peço para todos que ainda não é inscrito que se inscreva e adicione o sino das notificações. Deixe o teu like, faça parte desta família. Que Deus lhe abençoa. Vamos agora para o vídeo de hoje. A paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo para todos os internautas que faz parte do canal Família Abençoada IPDA e também para a família dos Evangelistas. Manhã com Deus, manhã com alegria, bom dia com alegria, momento da oração, a oração da manhã. A oração do agradecimento a Deus por mais um dia na presença do Senhor. Querido irmão, o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pelo amanhecer. Eu creio que nesta manhã o nosso Deus, ele é fiel para nos abençoar, para nos fortalecer, para nos dar muitas vitórias. Muitas conquistas, muitas realizações. Querido irmão, quero convidar você, que ainda não é inscrito no canal, fazer parte desta família, fazer parte desse povo abençoado, se inscrever e adicionar o sino das notificações, deixar o teu like, que é o joinha, e fazer também os seus comentários e divulgar nos seus contatos esse vídeo de oração. Querido irmão, oração é a chave da vitória. A oração abre porta aonde não há porta. A oração derruba barreira. A oração derruba muralha. E a oração se move às mãos do Senhor. Vamos falar com Deus, mas antes da oração, eu quero meditar no Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, meu refúgio, minha fortaleza, e nele confiarei. Soberano Deus e eterno Pai, quero te dar graça, Pai Santo, Pai querido, Pai soberano. Te louvar, Senhor, por esta manhã na tua presença. Intercedemos, ó grande Deus, invocamos o teu santo nome, pedindo a tua ajuda, pedimos a tua proteção, pedimos o livramento, pedimos ao Senhor o socorro divino, Pai. Venha nos socorrer. Venha nos abençoar, o abençoa, Deus, esta família, o abençoa, Pai soberano, este lar. Ó Deus, todo poder está nas tuas mãos, Pai. Intercede, meu Deus, intercede, meu Pai. Ó Santíssimo Deus, glorioso Deus, soberano, Criador do céu e da terra. Venha, Senhor Jesus, venha, meu Pai, nesta manhã, mover de íntima compaixão, conceda a vitória, realize um grande milagre. Meu Deus, como é lindo, como é gratificante falar das maravilhas do Senhor. Cremos que o Senhor existe, cremos que o Senhor está presente agora. Ouvindo esta oração, esta pessoa, este irmão, esta irmã que deixou teu afazer por um instante, está conosco na oração, está orando também, Pai, apresentando a vida dela, a vida dele nas tuas mãos. Só temos que te pedir, Senhor, só temos, ó Deus, que te agradecer, Pai soberano. Pai bendito, Pai de misericórdia, realiza um grande milagre, Senhor. Faz maravilha, ó Deus.
Santo, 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 Senhor é santo. Ó, meu Deus, como é lindo! Louvado e enaltecido é o teu santo nome, Jesus querido, Jesus amado. Ó, Senhor, vai o abençoando, vai nos revelando, Pai, nesta manhã, os mistérios. Ó, Deus, cremos, Pai soberano. Cremos, ó Pai de misericórdia, que o Senhor é divino, o Senhor é real, o Senhor é um Deus altíssimo, porque de eternidade a eternidade o Senhor já o existia. Socorro presente na hora da angústia é o Senhor. Venha, ó Espírito Santo, habitar sobre esta vida. Habitar nesta família, aleluia, baseado na tua palavra, no Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Meu Deus, meu Deus, meu Pai, peça ao Senhor, tenha misericórdia. Compaixão, ó Deus, para que as promessas do Salmo 91 venham se cumprir sobre as nossas vidas. Abençoa, Jesus amado, as concentrações. O abençoa, Pai, os propósitos. Ó Deus, vai o abençoando. Ó Deus, vai livrando do laço do passarinheiro. Das pestes perniciosas, livra, Pai, livra, Senhor, a tua igreja, este homem, este adorador que está te clamando. Meu Deus, Pai querido, Pai de misericórdia, toma nas tuas mãos, Senhor, seja conosco, intercede, nos livra, Senhor, nos guarda. De todo mal, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo.